A sirene não está funcionando! Ops, quebrou! A lâmpada queimou! Eu vou precisar trocá-la! Agora vamos testar! Funciona! Chegou gente! Eu vou ver quem é! Fui! Olá, viatura! O que aconteceu contigo? Olá, Astir! A minha sirene não está mais funcionando! Chamando urgente, viatura da polícia! Lá vou eu! Eu me perdi! Cadê meus pais? Não chore, criança. Eu vou te levar em casa. Sente-se. Obrigado. Você está em casa. Obrigado, viatura. Estou sempre a bordo. Vamos ver o que temos aqui. Olá, viatura. Olá, McQueen. Eu também quero dar uma voltinha. Pode tentar, mas é uma pista de corrida. Ei, por que que você tá usando a sirene? Eu adoro quando abre o caminho pra mim. Atenção, viatura! Novo chamado! Pode deixar, já estou indo! Tchau, McQueen! Funcionando! Ops! Quebrou! Preciso urgentemente ir ao mecânico! Quer dizer que não tá funcionando. Eu vou dar uma olhadinha. Realmente não tá funcionando! Não vejo nenhuma rachadura aqui. Talvez a lâmpada tenha queimado. E você pode substituí-la? Claro que sim. Ah, eu tenho uma sobrando por aqui. Achei! Vamos substituir. Eu vou precisar das minhas peças. Eu ajudo! Vamos desparafusar aqui. E aqui também. E do outro lado também. Tá faltando um pouquinho. Thank you.
Agora é só trocar. O outro lado agora. Eba! A sirene está funcionando. Tá faltando agora colocar a sirene no local. Prontinho! Muito obrigado! Vim aqui para eu te abastecer! Com alegria! Volte sempre! Obrigado! Eu tenho que atender a um chamado rápido! Vou ligar a sirene! Tchauzinho! Até a próxima, viatura! E não se esqueça, não fique por aí gastando a sirene, hein? Será que eu posso ter uma sirene só pra mim? E eu também! Também quero uma sirene! Ei, calminha aí vocês dois! Porque nenhum dos dois precisa de sirene! Tchau! Até a próxima! Tchau! Tchau!